passeio aqui próximo à praia da Primeira. Nós vamos ver Mais uma aventurinha. como é que vai ser o negócio aí. O nosso cão aventureiro. Nós estamos aí com nossos amigos Paulo e Luciana. Tá lá o carrinho amarelo lá na frente. E é isso aí. Até daqui a pouco.